Cartag de lenga este. Urbe latericium evenit marmoria reliquit. Vini, vini, vec. Fago, esse suai, quencui, fortunae. Quetere, quenteve, Cartagine F de lendem. Alô amigos, alô galera, estamos de volta para o 132º episódio do podcast Roma, Lua e Crua. Quem vos fala é Bruno Prandi, seu apresentador, e no backstage, ele, o insólito Douglas de Brito. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Um salve pra nossa tetrarquia. Imperador Maximus Nicolas Prandi. Os nossos Césares, o César, e Mônica Uni. Recapitulando. Muito bem, pessoal. No último episódio, continuamos a ver a consolidação do poder por Augusto. Uma das formas de consolidar o poder é criando a sua dinastia. E ele já tinha trazido, então, três possíveis sucessores para perto. O Marcelo, seu sobrinho, filho da sua irmã Otávia, e seus dois enteados, o Tibério e o Druso. Esse um pouco mais jovem. Principalmente ali, Marcelo assume a dianteira como o preferido para ser o sucessor, uma vez que ele tinha até uma conexão sanguínea com nosso Augusto. E como segunda opção, tínhamos o Tibério. Ele vinha preparando os dois para uma carreira política promissora. O Marcelo serviu como edil, né, o primeiro passo ali do Corsus Honorum, mas ainda jovem, durante o seu primeiro mandato eletivo, ele adoece e vem a falecer. A gente viu também no episódio passado, né, que o Agripa, uma vez que Otaviano, nosso Augusto, se recuperou da doença que ele achava que o levaria desta vida para sempre, e com a morte do seu sobrinho, o Agripa, que tinha sido elevado a quase um co-imperador, precisava de uma nova função ali na República, precisava ser visto o que fazer com ele. O nosso Augusto se comunica, se conversa com Mecena, seu grande parça, que o aconselha ou dar fim no Agripa ou torná-lo família. E lá vimos que o Agripa casou-se com a filha do Augusto, a Júlia, e assim entra de vez para a família. A gente abordou um pouco também sobre a guarda pretoriana, que era a prerrogativa ali do imperador controlar, e elas seriam como se fossem os guarda-costas ali do imperador na Península Itálica, em Roma principalmente. Lembrando que nos tempos de República era proibido tropas em Roma, agora era uma prerrogativa do Augusto, uma prerrogativa do imperador comandar essas tropas. Elas não tiveram nenhum papel relevante ainda no episódio passado, mas vão ter ao longo da história, por isso eu quis introduzi-los. Dito isso, bora pro episódio de hoje. Roma, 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 nua e crua. Muito bem, pessoal, estamos aqui na nossa história por volta do ano de 23 antes de Cristo. Que demais! Ai, que delícia! E a gente pode dizer que o nosso querido Augusto está com 90% do poder consolidado. Ele já tinha o poder econômico nas mãos, uma vez que ele era a pessoa mais rica de Roma, né? Herdou a fortuna de Júlio César, conquistou a província do Egito,
que passa a ser a sua conta bancária, é basicamente a receita que ele recebe do Egito, fora o que ele já tinha consolidado. Então, assim, o poder econômico ele tinha nas mãos. O poder militar também, ele era o procônsul de todas as províncias que continham tropas. Ele que comandava também a guarda pretoriana ali na Península Itálica, em Roma, como vimos. Então ele tinha muita consolidação do poder. Faltava só uma coisinha, que seria o poder religioso. Fatiamos nomes em ingresso. Não. E aí, se a gente voltar lá para a época do segundo triunvirato, quanto ele, Augusto, Lépido e Marco Antônio dividiam o poder, né? O Lépido foi o primeiro a sair do triunvirato, como a gente viu lá atrás, durante a tomada da Sicília do Sexto Pompeu. O Augusto meio que se desentende ali com o Lépido, que queria assumir a província da Sicília para ele, e acaba por ser expulso do triunvirato. Apesar dele estar, né, Lépido, vivendo em basicamente obscuridade ali durante, desde que ele saiu do triunvirato, ele continuava a ser o Pontifex Maximus, e o nosso Augusto não tinha tomado esse prestígio dele, esse cargo dele. Porém, o Lépido morre e o nosso Augusto vai também assimilar esse título, e agora o poder econômico, militar, religioso, político realmente está concentrado nas mãos do nosso Augusto. Chefe é chefe, né, pai? Chefe é chefe, né, pai? E assim, apesar dele já ter esse acúmulo imenso de poder, mas ainda estar usando uma retórica da república, de senado, instituições, estarem acontecendo eleições para cônsul, eleições para todos os cargos ali do Cursus Honorum, pretor, edil, etc. Na verdade, as massas queriam mesmo é que o Augusto tomasse o poder de vez. Ele que vira e mexe, foge ali, tem até um período de relativa fome, ou tem problemas ali, implantação, qualquer corriqueiro, e o nosso Augusto vai lá e banca do bolso grãos para a população, e isso faz o prestígio dele aumentar com as massas, que viam o Senado como o cara que não faz nada, os sanguessugas ali da república, do sistema, e o Augusto era o cara que resolvia as paradas. Então, o povão se ressentia com o Augusto dele não tomar 100% do poder de vez, e ainda deixar o Senado e toda essa estrutura da república funcionando, tô aqui com aspas no meu dedinho, normalmente. Bom, a gente já viu que o poder está consolidado com Augusto e agora está na hora de pensar em objetivos maiores. No episódio passado, a gente viu que o Agripa foi lá para a Ilha de Samos, de lá ele montou meio que uma base de operações ali para ficar de olho nas províncias do leste, e o nosso Augusto agora ele vai mandar o Agripa lá para a Espanha para tomar conta ali agora das províncias do oeste, enquanto ele próprio Augusto vai lá para o leste. O que o Augusto queria com essa viagem, né? Ele queria estabelecer uma paz com os partas. É mesmo? Não que eles não estivessem numa guerra declarada, né? Mas Roma já teve duas guerras com os partas. Sempre tem animosidade ali nas fronteiras. Essas duas guerras foi Roma que tentou invadir o Império Parta e tomou um belo preju com o Crasso, primeiramente, e depois com o próprio Marco Antônio. E Augusto está nessa saga de consolidar o poder em Roma e também ampliar, né, agora que estamos já no período de Império, e realmente engrandecer o Império Romano, consolidar. Ele tem províncias que estão meio que em revolta, em alguns lugares, como a gente viu nos episódios passados, que ele teve que ir para a Gália, para a Espanha. Ele tem outras províncias para conquistar, vamos abordar isso em episódios para frente. Mas ao leste, ele tinha esse grandioso Império Parta, que tinha uma fronteira ali com algumas províncias, na Síria, em outras partes ali do leste romano, e ele via que guerrear com Parta não levaria a lugar nenhum, só gastava recursos financeiros humanos ali dos dois impérios, e Parta também era um império gigantesco, cheio de problemas internos e fronteiriços para outros lugares. Era meio que conveniente que os dois impérios civilizados entrassem em acordo.
Mas a perspectiva de parto era o quê? Bom, Roma tentou nos invadir duas vezes, tomou dois paus sinistros. Então, eles estavam bem confortáveis em manter o status quo que tinham com Roma, que era ali uma inimizade contínua. Um outro ponto ali de disputa sempre era o reino da Armênia, né? O reino da Armênia ali dividia os dois impérios e era meio que a chave ali, né? Porque se você invadisse pelas fronteiras ali romanas diretas com o Império Parta, basicamente atravessando a Síria, você ia entrar nos desertos ali, e pela Armênia você conseguir pelas montanhas e meio que descer ali mais no coração do Império Parta, ou seja, ali era o caminho que realmente tinha algum perigo para os partas, caso os romanos controlassem a Armênia, e também o contrário era verdadeiro, caso os partas quisessem invadir o Império Romano, que por enquanto ainda não o fizeram, a Armênia seria o caminho. E a Armênia estava sob controle de um rei pró-parta. Então, apesar do Augusto querer fazer uma paz com Parta, ele não teria argumento ou não poderia negociar de uma posição vantajosa, sendo que nas duas últimas guerras Roma fracassou contra Parta e o reino da Armênia ainda estava, entre aspas, sob controle dos partas ali com o rei pró-parta no trono. Não vou registrar-te a Roma no crua. Te farei uma oferta irrecusável. Então a primeira providência, antes de abrir qualquer tipo de negociação com os partas que Augusto tinha que tomar, era de fato colocar no trono da Armênia um monarca pró-Roma. E para essa missão, ele então agora encarrega o seu enteado Tibério, que no ano de 20 a.C. vai ter ali o seu primeiro grande comando militar, e ele fica encarregado de invadir a Armênia e depor o rei pró-parta e elevar ali algum outro rei pró-Roma. Acontece que o Tibério vai ter muito sucesso nessa empreitada, mas pouquíssimo trabalho. Assim que ele começa a marchar ali pelas fronteiras da Armênia, já estoura uma rebelião interna que acaba por depor o rei no meio de uma guerra interna ali, numa treta que o exército romano não precisou se envolver. Então o rei é deposto, coloca-se um rei pró-romano ali para comandar a Armênia, e o nosso Tibério teve muito sucesso na sua primeira empreitada militar, mas não pôde de fato mostrar o seu valor. Colocar ali um rei, vassalo, alguém que ouviria e cumpriria o que Roma falaria. Então, depois disso, de colocar um rei pró-romano, as tropas ali, as legiões romanas que estavam na Armênia, começam a fazer movimentações militares na fronteira com Parta. Augusto tinha zero intenção de invadir. Porém, ele não queria que o imperador de Parta soubesse disso, né? Ele queria mostrar que estava ali, que o Império Romano estava forte, já virou o reino da Armênia, e que se precisasse de ações militares, os preparativos estavam acontecendo. Quem é este podcaster? É o Bruno Brandi! No Prandi. Bom, depois desses movimentos militares na fronteira ali da Armênia com o Império Parta e de ter um rei pró-Roma no reino da Armênia, os partas então mandam ali comitivas diplomáticas e os imperadores romanos e Parta resolvem ter um parley, resolvem conversar, e a estratégia de Augusto vem dando muito certo. E qual a proposta que Augusto leva para os partas? Augusto disse que não tem interesse em expandir os domínios romanos para além das fronteiras atuais, que ele entende que o Império Parta e o Império Romano podem coexistir, só que a honra romana está ferida, uma vez que existem águias, estandartes e prisioneiros de guerra romanos no Império Parta, daquelas duas guerras perdidas, principalmente a com o Crasso, onde foram tomadas as águias romanas das legiões. Isso era, assim, uma coisa que ofendia muitos romanos, era como se a honra deles tivesse sido roubada, e Augusto propõe uma paz eterna em troca dos prisioneiros de guerra e dos estandartes
romanos. O Império Parta não tinha por que devolver esses estandartes e os prisioneiros, uma vez que eles ganharam as duas guerras que travaram com Roma até então. Porém, Parta também era um império gigantesco, com fronteiras com diversos outros povos, cheio de guerras e pressões internas. Então, eles também estavam sempre com problemas em vários lugares, assim como Roma, né? E ter uma paz duradoura e uma paz confiável com Roma deixava eles livres para lidar com as suas questões internas muito melhor. E o nosso Augusto, sem ter nada para oferecer em troca, a não ser uma paz duradoura entre os povos, consegue assinar um acordo de paz com os partas, trazer de volta os prisioneiros e os estandartes para Roma. Bom, esses estandartes, né, que foram tomados ali na guerra, na primeira invasão romana do Império Parta com o Crasso, já havia 30 anos que essas águias estavam em poder dos partas. Então, quando elas chegam de volta em Roma, é uma festa, como se tivesse havido uma grande conquista. A população fica em choque, uma celebração, é como se a honra romana tivesse sido restaurada. Bom, nosso Augusto aqui, a gente já viu, ele era um cara de 19 anos, quando Júlio César, seu tio-avô, é assassinado. Ele chega lá, né, para assumir herança, tem que encarar várias tretas internas, depois se une ali, forma um segundo triunvirato para entrar numa guerra civil contra os libertadores que mataram o Júlio César. Depois o segundo triunvirato quebra e começa uma guerra civil entre eles. Ele vence o Marco Antônio, Cleópatra. Então, ele já teve várias conquistas militares muito importantes, já consolidou. Ele vai fazer muito ainda, vai viver muito, então, a gente vai ver vários feitos dele. E por que eu tô falando isso? Porque mesmo o Augusto sendo essa pessoa aí cheia de conquistas, ele considera que resgatar as águias romanas como um dos pontos mais altos da sua carreira. Então, olha só o que o nosso Augustinho conseguiu. Parabéns, parabéns, parabéns. Agora que a fronteira leste está 100% pacificada, com uma paz duradoura e crível com os partas, o nosso Augusto retorna para Roma e continua na sua saga de reformar o império. Como já vimos, ele já consolidou o poder absoluto, econômico, militar, político, até o religioso agora. Só que o nosso Augusto, ele não queria o poder, né? Apesar de consolidar o poder, unicamente para ser o maioral, ter todo o poder. Não, ele realmente tinha planos e queria transformar a República / Império Romano numa coisa muito mais grandiosa do que ela foi até então e elevá-la a novos níveis, a novas alturas não conhecidas até então. E para fazer isso, ele vai ter que mexer, primeiro aí nas questões públicas que a gente já vendo que vai mexer, também vai querer consertar as relações privadas, vai querer se meter no quarto alheio. Mas vou abordar isso no próximo episódio. Vamos continuar ainda nas questões públicas aqui. Mamma mia! É Bruno! No podcast é Romano e Crua! Então, a gente já abordou aqui em outros episódios lá para trás o quão corrupto era a governança das províncias, né? As províncias, elas tinham um procônsul, que geralmente era um cônsul, depois virava procônsul nas províncias. E nas províncias a ideia é o seguinte, né? Para você coletar impostos em Roma naquela época, ainda funcionava assim. Alguém oferecia como se fosse uma licitação pública de dar o dinheiro ali adiantado para Roma e depois essa pessoa ficava encarregada de ir lá na província e cobrar os impostos. Então, assim, tanto o procônsul como a pessoa ali que, em tese, ficava encarregado de coletar os impostos romanos, todo mundo ia lá esfolar a província. E isso deixava essas províncias, primeiro, pobres, carentes de recursos, criavam uma inimizade ali com as pessoas de Roma, que eram vistas como corruptas, que eram vistas como alguém explorador. A gente viu que, na época de Júlio César, ele já tinha passado a Lex Júlia, que regulava um pouco dessa questão de como poderia ser governada uma província, o quanto um governador ali, um procônsul, poderia receber em termos de presentes, em termos de quanto poderia ser tirado numa província. Então já deu uma regulada, mas ainda era muito ineficiente e muito corrupta essa administração, apesar de já ter melhorado. Uma das razões da ineficiência é porque não existia uma burocracia fixa, assim, como se tivesse funcionários públicos fixos, né? Toda vez que trocava um
governo trocava-se basicamente todo mundo, lembrando que eram eleições anuais, então muitas vezes as províncias iam trocando de governador também de uma maneira muito rápida e todo mundo chegava para esfolar, para reaver os seus investimentos da sua carreira política. Agora, quando chegava na província, era hora de recuperar os investimentos. Isso tornava as coisas ineficazes e extremamente corruptas. Para corrigir isso, o que o nosso grande Augusto fez? Ele resolve criar uma burocracia fixa romana. Então ele vai pegar escravos, ex-escravos, lembrando que muitos escravos se vinham de províncias ricas, educadas, né? Podiam ser filósofos, matemáticos, engenheiros, então existiam muitos escravos extremamente capacitados e principalmente esses escravos super capacitados geralmente criavam os filhos de elite, eram os professores ou eram conselheiros mais informais, e essas pessoas costumavam a ser libertas, né? Em inglês eles chamavam de freedmen, eram tipo os libertos mesmo, e eram ex-escravos, mas que esse tipo de pessoa, então escravos e ex-escravos, mas não escravo que trabalha em mina, né? Esses escravos educados com alto grau de educação, eles começaram a formar então a burocracia fixa, como se tivesse uma estrutura de funcionários públicos fixos, e esses governadores, cônsuls, procônsuls, propretor, essa galera que vinha de Roma para ser o comandante, eles, ao invés de trocar agora todos os funcionários da máquina pública, vinham basicamente os cabeças, vinham com um baita salário gordo e tinha uma estrutura que funcionava. Então eles basicamente ganhavam um super emprego onde eles não faziam nada e recebiam muita grana, tipo mais ou menos conselheiro de empresa estatal, aqueles caras participam de uma reunião, ganha 200 mil e não faz nada, não toca o dia a dia, então pouco trabalho, muito dinheiro, exatamente como a elite romana gostava. Mulheres, automóvel, mulheres. Isso é bom para a elite romana, que agora eles têm menos deveres e têm mais benesses, enquanto o dia a dia ali, o tocar a máquina pública, é feito por essa agora nova burocracia. E para as províncias, para o Estado romano como um todo, isso dá um grau de profissionalismo e de continuidade que é difícil descrever o valor que isso traz para o império. Essa é uma das razões do Império Romano ser tão longevo, é ter essa estrutura burocrática que vai trazer uma estabilidade, mesmo em tempos conturbados, onde teremos vários imperadores num ano, guerra civil atrás de guerra civil, veremos mais disso pra frente. Existe essa burocracia que toca a máquina romana quase que de uma forma ininterrupta, independente dos problemas. E mais um golaço do nosso Otavinho. Otávio, chute colocado! Gol! Belo gol do Otávio! Outro ponto, ainda falando de reformas públicas, que o nosso Imperador Augusto faz agora no seu império, ele percebe que informação é vital para manter um império rodando, principalmente um império daquele tamanho. Então, nada adianta ele controlar uma província lá longe se ele demora semanas para saber o que está acontecendo lá. Houve uma invasão, precisam de algo, teve uma seca, uma inundação, ou o que for, né? Comunicação rápida é uma necessidade para manter um império rodando e dar longevidade a ele. Então, antes de ter um sistema de comunicação com internet banda larga, satélite, telefone celular, isso significava ter uma comunicação mais efetiva. É basicamente, a gente já sabe que eu tenho sistemas de ruas romanas, né, que são muito eficazes. Sempre quando os romanos conquistavam uma nova província, eles levavam essa estrutura de rua, eles construíam uma rua para chegar lá, para conectar Roma com aquela província, e que precisava fazer construir mais estações de, como se fosse correio, né? Mas basicamente era a cavalo. Então tinha um sistema de mensagem onde um cavaleiro, né, pegava um cavalo, levava até uma cidade, dali outro pegava, levava para outro. E o Augusto faz uma reforma e convida ali outros figurões romanos para investir nisso, para, como posso dizer, construir mais estradas, reformar as estradas que já existem e criar novas estações ali. Vou chamar de correio, não sei o nome correto que eu daria para isso, mas essas estações onde a pessoa, né, troca de cavalo e a mensagem vai passando, então vai criando vários pontos de comunicação melhorada ali, criando vários desses pontos onde um mensageiro troca de cavalo ou dá a mensagem para outro, e isso chega e ajuda muito o sistema de comunicação romano. E em pouco tempo agora, para aqueles períodos, mas você conseguia mandar mensagem e receber mensagens nos quatro cantos de um império com uma velocidade surpreendente. Como eu já disse, o Augusto era muito rico, muitas vezes ele tentava cooptar a elite local ali das províncias para ajudar a
custear, né, essas rodovias, essas estações aí de cavalos, essas estações de comunicação. Mas se alguém ficava fazendo corpo mole ou ficava dando desculpa, ele ia lá e pagava tudo do bolso dele mesmo, porque ele sabia da importância disso pro Império. Então, pessoal, eu vou encerrar por aqui. Já abordamos outros pontos aqui, dois golaços do nosso Augusto, consolidando o seu poder em Roma e consolidando Roma como um grande poder que durará por muito tempo. Então, fez uma paz com Parta, uma paz relativamente duradoura, e conseguiu de volta os estandartes de Roma sem grandes prejuízos, ou quase nenhum prejuízo, sem nenhuma atividade militar, né? Tirando ali depor o rei da Armênia, que foi bem fácil, não teve que enfrentar nenhuma batalha, e, né, continua as reformas de infraestrutura, principalmente agora para melhorar a comunicação por todo o Império. Beleza, pessoal? Semana que vem vamos abordar mais pontos ali do casamento do Agripa com a Júlia. O nosso Augusto vai querer se meter na vida das privadas da pessoa. Augusto, não vem com essa, cara. Veremos se dá certo ou se não dá, mas por hoje é só. Fique com a gente e até! Alô amigos, alô galera, só lembrando que ainda tá muito fácil de participar do nosso seleto grupo de apoiadores carinhosamente apelidados de Tetrarquia. Você que gostaria de contribuir com este humilde podcast, por favor entre no link que está na descrição para visitar a nossa página do Padrim. Lá contém todas as informações necessárias e você poderá deixar seu nome registrado para sempre na história da educação brasileira. Vem!